Fala aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E hoje no canal vou mostrar para vocês aqui o mais novo pack de trilhas e efeitos sonoros para você que é produtor, para você que gosta de produzir suas próprias vinhetas, próprio comercial, para você que trabalha em rádio, para você que que trabalha aí com YouTube, entendeu? Então esse pacote aqui foi um pacote escolhido por mim, tá? Vocês podem ver aqui, ó, tá? Cada pacote, cada trilha foi escolhido por mim por pasta e são 24 itens, beleza? Então se você está à procura de efeitos que muitas das vezes você não acha na internet, difícil você encontrar, aqui o canal é esse, tá bom? Então fica comigo até o final desse vídeo, já se inscreve no canal, deixa o like. E no final eu vou revelar a grande oferta para você estar adquirindo esse pacote aqui, beleza? Então para você ver aqui, eu vou mostrar rapidão para você aqui, para não vou enrolar muito nesse vídeo, só mais para mostrar para vocês aqui o que é que vem nesse pack, tá? Ó, drama e ação vem aqui, são dentro dele tem 100 itens, eu vou colocar para você escutar, não colocar tudo. Então tem muita coisa boa aqui, pessoal, tá? Muita trilha boa para você estar produzindo as suas vinhetas aí, para quem gosta de produzir as vinhetas em impacto, enfim. Então esse pack aqui ele é exclusivamente para você, tá? Vou colocar aqui mais um aqui, ó. Esse pacote aqui eu acho um dos melhores pacotes de trilhas e vinhetas aqui, ó. Tem também para vinhetas curtas aqui, ó, tá? Para quem produz aí vinheta para rádio, esse pacote aqui é top. Dentro dele tem 200 itens, tá? Aqui tá marcando aqui embaixo. Então, pessoal, esse pack aqui é um pack bem exclusivo. É um pack mesmo totalmente voltado pro produtor mesmo, que precisa ter um pacote top de produção. Esse pacote aqui é pra você, tá? Olha, só trilha top aqui, ó, pra entrada. Ó, pra entrada de vinhetas. Inclusive, até o que eu uso, eu vou mostrar pra você aqui, mais do que eu falar, eu mostrar o que eu uso aqui nesse pacote. Que eu sempre vou colocar aqui o que eu uso para vocês. Não vou colocar nada que vocês não vão gostar. E sim, eu ver, aprovar e vou mostrar para vocês aqui, tá? São as trilhas que eu uso aqui diariamente, ó. Olha aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Programa. Ó, trilhas aí, ó. Noite insana. Entendeu? Ó, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver uma abertura aqui. Ó. Alô, DJ Clecinho! Entendeu, pessoal? Olha aqui, ó. São as trilhas que eu mais uso aí. Tá tudo nesse pacote. Tá? Olha, ó. Atenção. Trilhas top, muito top mesmo, pessoal. Que você pode estar usando aí nas suas produções. Ó. Prepare-se. Rosário Oeste e região, dia 10 de maio, no West Pub. Alô, rapaziada, mais uma vez sou eu. Tem baile do Dantinho com M e mais. Ó. E mais. Muita trilha legal aqui, pessoal, que você pode brincar aí, ó. Olha aqui, deixa eu ver aqui essa vinheta aqui. Não, não é. Então, tem muita coisa aqui. Eu não vou mostrar muito pro vídeo não ficar muito grande. Ó. Já imaginou um efeito desse numa vinheta? Então, esse pacote aqui que eu trouxe pra vocês aqui é um pacote top mesmo de trilhas aí, ó. Pack FX pra você produzir aí, ó. Ó. Laser. Jingle, né? Aquelas vinhetas pra jingle.
Que você pode estar usando aí nas suas rádios aí. Então tem muita coisa boa aqui nesse pack. Não vou mostrar muita coisa senão porque o vídeo vai ficar grande, pessoal. Olha aqui, ó, trilha para esporte também tem. Então tem uma diversidade de trilhas e efeitos para você aqui que é produtor. Claro que sim, vai saber o que você vai querer usar aqui, né? Então tem muita coisa, ó, tem trilhas, tem efeitos para alguma produção que você vai fazer, ó. Tem tudo aqui, ó, corneta, ó, contagem. Então tem muita coisa boa dentro desse pack aqui, ó. Trilhas para para notícias. Aqui são 83 itens aqui para você nesse pacote. Muita coisa boa, beleza? Olha só isso aqui. Ó, olha só, tudo de coisa boa, pessoal, que tem aqui. Muita coisa boa mesmo. Trilhas para esporte número 2 também tem de novo aqui. Então tem uma diversidade de trilhas e efeitos aqui para você, se você for adquirir, tá? Ele tá com valor promocional aí de R$ 47. Você solicitou o pagamento via Pix ou até mesmo pela plataforma aí que você vai, se caso você entrar em contato comigo, você solicita pelo Pix, você já envia um comprovante para mim lá no meu WhatsApp, que eu já te envio o link aqui imediatamente para você estar baixando aí. E também tem um super bônus para você, tá? Mais trilhas ainda para você que eu vou estar adicionando para você aqui. Não deu para mim colocar nesse vídeo, mas quando você for acessar, você for fazer a compra, vai estar lá para você estar baixando lá esse bônus exclusivo totalmente gratuito. Comprou efeito, comprou esse pack aqui, você vai receber mais ainda gratuito, mais um super bônus lá para você, beleza? R$ 47 para você adquirir, link fixado aí no primeiro comentário para você comprar. A promoção vai ser válida somente para quem entrar no link, e quando zerar aquele reloginho lá de cima lá, vocês vão ver que vai estar a promoção rolando. Acabou, já era, vai voltar o valor de R$ 197. Então aproveita, por R$ 47 você vai estar adquirindo, levando totalmente mais bônus ainda, fechou? Tamo junto, valeu!